escola, do Zé Pedial, a começar a cansar. E nós fizemos uma viagem muito grande, mas temos muita gente que se escondeu. Então, o modelo para mim é o próximo modelo, a Amor Cigano. Uma versão minha para a eterna canção da Carmen Bizet. Uma salva de palmas aqui é a música portuguesa, as vozes portuguesas e a música espanhola, a nossa cozinha. Muito obrigado. Yeah.
Que existam menos no humor, menos no terror.